Boa tarde a todos. É com grande satisfação que abrimos mais uma sessão do programa Universidade Livre, mantido pela Academia Mineira de Letras. Meu nome é Rogério Faria Tavares, eu integro esta casa e hoje eu coordeno esta sessão com uma satisfação muito especial, porque ao meu lado não está somente a jornalista, comunicadora, profissional respeitada e reputada Soraya Vasconcelos, está também, aqui eu peço licença para fazer uma brevíssima digressão de caráter pessoal, está também minha madrinha profissional, que é Soraya Vasconcelos, a quem eu conheci ainda muito muito jovem, nos tempos de estudante, em sua casa, próxima à minha casa, nos tempos de juventude, quando fiz amizade, uma amizade que perdura até hoje, com seu irmão Bruno. Sendo sempre muito bem recebido pela hospitalidade de Dona Clóris e de seu Irã. Então, para mim, é um motivo de alegria muito especial receber aqui a querida Soraya. Soraya, como todo mundo sabe, se dedicou ao jornalismo, se dedicou à comunicação social e agora abriu um novo capítulo na sua trajetória profissional para interessar-se pela museologia, regressou aos bancos escolares, à Universidade Federal, estuda museologia e se confirma cada dia mais como escritora de belíssimos livros, alguns dos quais à venda aqui no foyer desta casa. Então, o convite para que ela fale do livro tem a ver com toda a sua trajetória e tem a ver, seguramente, com uma das suas grandes paixões, que é a cultura, que é a literatura e que é o objeto livro, razão de existir desta casa, fundada em Juiz de Fora, em dezembro de 1909. Esta casa foi fundada por um grupo de 12 jovens intelectuais de Juiz de Fora. Ela sobreviveu aos desafios do século, venceu o tempo, governou os seus destinos e aqui está, prestando um serviço de reunir as pessoas em torno da arte, da história, da memória, da cultura. Aqui as pessoas, os homens e mulheres interessados nessas atividades, encontram sempre, cada vez mais, uma condição de conversar, de refletir, de discutir sobre esses temas que eu já mencionei. Então, este é o espaço organizado pela Universidade Livre da Academia Mineira de Letras, que promove intensa programação, toda ela divulgada pela imprensa, pelas redes sociais, pelo site e pelo Facebook da Academia. No ano passado, fizemos muitas conferências sobre autores diversos, como Guimarães Rosa, Graciliano Ramos, celebramos os centenários de Mário Palmério, Campos de Carvalho, Zélia Gattai, Murilo Rubião. E para este ano, nossa programação seguirá em frente com muito entusiasmo. Vamos celebrar os centenários de José Montelo, do gramático Celso Cunha, do escritor Antônio Calado, com a presença de Ana Arruda Calado, sua viúva e grande escritora. Vamos fazer, nos próximos meses, sessões especiais dedicadas aos 70 anos do livro Insônia, de Graciliano Ramos, palestra a cargo do professor Wander Melo Miranda. Já fizemos palestra comemorativa do lançamento de O Guarani, que foi proferida pela professora Letícia Malar. Enfim, celebraremos algumas datas importantes para o universo literário: 40 anos sem Clarice Lispector, 30 anos sem Primo Levi, 30 anos sem Carlos Drummond de Andrade, 50 anos sem Guimarães Rosa. E estas são apenas algumas, são apenas alguns dos pretextos que nós usamos para reunir as pessoas em torno do tema da literatura. Tomara que gostem, que continuem prestigiando a programação, que para nós é um prazer e que é o que justifica a existência dessa casa. Soraya, voltando agora à nossa conferencista, é formada em comunicação social e jornalismo, em jornalismo, habilitação em jornalismo pela UFMG, tem uma longa carreira na televisão, antes na TV Manchete, depois na TV Globo, onde foi produtora, repórter, editora e editora-chefe, editora do conteúdo digital do portal G1. Tem também uma experiência na universidade, foi professora na PUC Minas, de iniciação ao telejornalismo, e já treinou várias equipes, jovens equipes de telejornalismo. Depois deixou a televisão, voltou para a universidade, estuda museologia e produz livros preciosos. Não vou falar mais, porque aqui quem vai falar agora é Soraya Vasconcelos, para quem eu peço uma salva de palmas.
Eu preciso primeiro agradecer o convite do Rogério, esse amigo tão querido, né, que é acadêmico e que me convida para vir a essa casa. E eu preciso dizer, antes de tudo, e já também agradecendo muito a presença de vocês por terem vindo me ouvir, preciso dizer, antes de tudo, que a minha principal credencial para me apresentar aqui é uma credencial de leitora, né? Eu não tenho uma credencial acadêmica, eu não desenvolvo um trabalho ainda especificamente sobre os livros, é o meu desejo vir a desenvolver. E é, então, um convite para dividir leituras que eu proponho para vocês nesse momento, né? Então, agradeço a todos, estou me sentindo em casa, estou vendo todo mundo amigo aqui, todo mundo conhecido, tirando a presença das minhas professoras queridas, que eu estou me sentindo assim, quase numa banca de doutorado. Não sejam muito rigorosas comigo, mas, enfim, eu estou me sentindo muito feliz de estar aqui. E, já que a minha credencial é de leitora, eu queria começar com uma leitura, propor... para a gente começar dividindo um texto belíssimo, eu acho, do Eça de Queiroz, um texto que foi escrito para o Almanac, um almanac publicado na Europa no século XIX, quando os almanacs estavam em voga. O almanac é um prólogo para o almanac, deixa eu conferir a data aqui, de 1896. Conta uma velha lenda talmúdica que, nas vésperas do dilúvio, dois sábios, dois videntes, que eram filhos de Sete e conheciam as tensões de Deus, descendo por um caminho da Mesopotâmia, numa tarde triste, naquela imensa tristeza das últimas tardes do mundo, estremeceram, pararam ao avistar, por trás dos montes górdios, as nuvens que subiam tenebrosas, enroladas, já carregadas da chuva suprema e vingadora. E o que então os contristou não foi a destruição dos rebanhos, das fortes cidades muradas, de tantos povos dóceis, pois bem sabiam os dois videntes que, retirada as águas, encalhada a arca nas colinas moles, em breve outros homens, pais de outros povos, pastoreariam rebanhos mais densos através de prados mais férteis e ergueriam novamente cidades com vigias nas torres e o incenso fumegando nas aras. Não. O que os angustiou foi pensar que a ciência tão penosamente adquirida e acumulada desde o paraíso, pereceria com os homens sapientes que a possuíam, de repente, como se evapora a essência rica do nardo quando o vaso fino se quebra. E que as raças, renascidas sobre a terra renascida, deveriam recomeçar a áspera aprendizagem e, por longos tempos, errar de rio a monte, numa apagada e muda simplicidade de espírito, não sabendo mais que matar a caça com uma lasca de rocha e, ao desdobrar da sombra, buscar o refúgio de alguma toca com medo da noite e dos seus astros incompreendidos. Então, naquele caminho perdido da Mesopotâmia, sob a tristeza imensa da tarde, os dois sábios, filhos de Sete, determinaram arquivar, escrevendo em matéria imperecível a ciência que possuíam e que era a ciência total daquela primeira humanidade. Durante 3 dias, durante 3 noites, num vale onde acendiam fogos, à beira de uma fonte que rugia, inchada com a cólera que Deus já comunicara a todas as águas, os dois sábios, sem repouso, ansiosamente, espreitando as nuvens, gravaram sobre o granito e gravaram sobre o tijolo o livro de todo o saber. Depois, na derradeira madrugada, fim da obra, estendidos como páginas pelo vale, os tijolos e os granitos onde ficava inscrita toda a ciência inicial, os dois sábios, levantando as faces cansadas, louvaram o Senhor, que lhes concedera tempo de cumprirem, para com os homens da outra humanidade, aquele dever final de fraternidade magnífica. E do céu caíram lentamente sobre as faces erguidas dos dois filhos de Sete as primeiras gotas, pesadas e mudas, da grande chuva de Deus. Eu escolhi esse texto porque eu acho que ele recupera aqui, muito claramente,
a ideia que me traz aqui hoje, que é o livro, em nome do livro, o livro como objeto emblemático na literatura. É, em nome do livro, claro, é uma apropriação do título do Nome da Rosa, né, uma brincadeira com o título do Nome da Rosa. E o objeto emblemático da literatura, deixa eu ver se eu consigo aqui já, para a gente começar os slides. Será que é isso que eu tenho que fazer? Não foi. Guto, vem cá me ajudar, por favor. Objeto emblemático é um conceito que eu estou trazendo da museologia, que significa aquele objeto que transcende a sua materialidade. Obrigada, acho que de agora para frente eu vou sozinha. Guto. Não, não encheu? Deu certo? Então, o objeto que transcende a sua materialidade e que traz em si uma carga de subjetividade muito grande. Aquele objeto que passa a ter o poder de evocar alguma coisa para além do seu conteúdo material. Ele evoca lembranças, evoca memórias, alegrias e tristezas. E eu acho que, se a gente tivesse tempo aqui para conversar, todo mundo talvez fosse capaz de lembrar de um livro que está associado a algum momento da vida. Um bom ou um mau momento, um momento difícil. Eu conheço uma pessoa que disse assim, que só conseguiu superar uma depressão depois de ler os 7 volumes do Caminho em Busca do Tempo Perdido, do Proust. Deve ter sido uma depressão brava, mas ela conseguiu vencer, né? Enfim, eu acho que a gente tem o livro como essa referência, e eu tentei traduzir isso um pouco, e aí a gente tem uma frase que a gente usa também lá na museologia, um teórico da museologia, que os objetos emblemáticos são aqueles objetos de pretexto utilizados para contar histórias e memórias. E eu acho que é a esse papel que o livro também se presta. E aí, claro, quem me conhece já me ouviu falar muitas vezes desse livro, que para mim é extremamente emblemático, é por isso que eu começo com ele, que é o Corcunda de Notre Dame, que na verdade nem Corcunda de Notre Dame não se chama, né? O nome original do livro é Notre Dame de Paris. Ele foi publicado em 1831 e só em 1832, em 33, na primeira versão em língua inglesa, ele passa a incorporar o nome do Corcunda, porque, na verdade, como Vitor Hugo escreve, este não é um romance, este não é um livro para falar do Quasímodo e da Esmeralda. O objetivo do Vitor Hugo ao escrever esse livro é a defesa do patrimônio de Paris, que naquela época passava por uma grande reformulação, né, com o Barão Haussmann abrindo as ruas da cidade, cuidando de toda a questão de higiene sanitária, e ele remodela Paris, e o Vitor Hugo, ao mesmo tempo, se sente incomodado com a questão do patrimônio que está se perdendo, de tal forma que a principal personagem deste livro é a Catedral de Notre Dame. E, na verdade, aí é que entra o livro, porque Vitor Hugo contrapõe o livro à arquitetura, um capítulo magnífico que se chama Isto Matará Aquilo. Eu trouxe os textos para que vocês possam ir lendo à medida que eu vou falando. Eu acho que ler todos os textos vai ser monótono, mas acho que há alguns que merecem ser lidos, e esse é um deles, né? Então, ele diz o seguinte, olha, efetivamente, desde a origem das coisas até o século XV da era cristã, inclusive, a arquitetura era o grande livro da humanidade. A expressão principal do homem nas suas diversas fases de desenvolvimento, quer como força, quer como inteligência. Quando a memória das primeiras raças se sentiu sobrecarregada, quando a bagagem de recordações do gênero humano se tornou tão pesada e tão confusa que a palavra nua e volante correu o risco de perdê-las no caminho, transcreveram-nas sobre o solo do modo mais visível, mais duradouro e, ao mesmo tempo, mais natural. Perpetuou-se cada tradição com um monumento. E aí ele diz o seguinte, que aí vem o livro, e que o livro é a revolução mãe, porque já não era mais preciso que o homem construísse monumentos para guardar a sua memória, que o livro faria esse papel. E esse trecho tem um trecho magnífico ali, quando ele fala que, a partir desse momento, a gente tem bandos de aves. Olha, vocês podem acompanhar aí ele dizendo, agora se faz bandos de aves, espalha-se pelos quatro ventos e ocupa um terço do ar e do espaço. Quer dizer, para ele, o pensamento humano, na forma escrita e impressa, é mais imorredouro que nunca. Então, olha que coisa mais emblemática, né? É o livro
matando a arquitetura enquanto objeto de memória. E ele mesmo fala, a arquitetura vai encontrar outros caminhos dela, e eu espero que encontre. Mas, como objeto de memória, o livro vai ocupar esse espaço. E o mesmo Vitor Hugo tem um outro texto muito interessante, publicado após a morte dele, nesse livro, em 1901, em que ele compara o livro a uma pessoa, a um ser humano. Olha que bonito isso. Um livro é alguém. Preste atenção. O livro é uma engrenagem. Tome cuidado com essas linhas negras, um papel branco. São forças que se atraem, se completam, se compõem, se decompõem, penetram umas nas outras, giram em torno de si mesmas, se desenrolam, se embolam, se acasalam, trabalham. Uma linha morde, outra aperta e comprime, outra domina, outra seduz. As ideias são como o trilho de uma cremalheira. Você vai se sentir puxado pelo livro. E ele não estiver seguro de ter mexido com o seu espírito. Essa ideia de mexer com o espírito é a ideia fundamental desse objeto emblemático que é o livro. E que a gente vai ver ao longo da história da humanidade toda, né? Aqui a gente tem um quadro, eu copiei a ideia de um livro muito clássico nos estudos de literatura e da museologia, de ilustrar com obras de arte que fazem referência ao livro. Aí a gente tem um quadro mostrando o pessoal assim, encantado, né? Parece que é um texto de mulher que tá lendo, está sendo lido, e todo mundo encantado, porque o livro mexe com o espírito. Imagina se não, né? Está aí o Dom Quixote, desde 1605, o pobre Dom Quixote, tanto lê, né? No texto aí se engolfou de tantas as ideias que leu. A gente tem aí uma imagem do Doré, que é um Gustave Doré, e o meu francês não ajuda em nada, mas que é um ilustrador emblemático também do Dom Quixote, né? O Dom Quixote fica maluco de tanto ler. O padre e o barbeiro, que eram os personagens centrais importantes da cidade, amigos do Dom Quixote, para curar a loucura, vão queimar os livros, né? Essa destruição que é recorrente na história, né? O livro que vai ser queimado, que precisa ser descartado, punido, tirado de circulação. E o Dom Quixote, já às vésperas de morrer, né? Praticamente no leito da morte, fala para a sobrinha, não, eu agora estou curado, olha aqui, olha, eu já tenho juízo. Livre e claro, sem sombras caliginosas da ignorância que sobre ele pôs minha amarga e contínua lição dos detestáveis livros das cavalarias. Quer dizer, a lucidez voltou, né? Aqueles livros eram detestáveis. Mas olha o que ele fala ali no final de novo. Pena que tão tarde eu me dei conta disso, porque devia ter havido tempo para eu fazer outras leituras que levassem à luz da alma. Então, embora ele reconheça que ficou louco de tanto ler, mas ele não perdeu a esperança na leitura, né? Quer dizer, a leitura poderia também me indicar o bom caminho. Bom caminho não é o caso da Madame Bovary do Flaubert, né? Flaubert chegou a ser condenado na França quando publicou Madame Bovary, foi julgado e condenado por um atentado à moral e à religião com Madame Bovary adúltera. Mas Madame Bovary, coitada, ela foi só uma vítima das leituras que ela fez, segundo esse trecho aqui. Olha a sogra que quer fazer. A sogra quer mandar prender o livreiro que fica envenenando a pobre Madame Bovary. Olha lá. Ir ela mesma procurar a pessoa que alugava livros e dizer-lhe que Emma encerrava suas assinaturas. Não se teria o direito de avisar a polícia se o livreiro continuasse mesmo assim seu trabalho de envenenador? Quer dizer, olha o tanto que tem essa dimensão para além do objeto, porque, né, o papel não vai envenenar ninguém, né? Só no nome da Rosa lá que nós vamos ter o livro que envenena de verdade. Mas aqui é a ideia que está contida no livro. Agora, acontece que, na época de Madame Bovary, estava super em voga a Dama das Camélias. Madame Bovary lia a Dama das Camélias, mas a Dama das Camélias também lia. E lia Manon Lescaut, que é a história de uma outra cortesã, uma cortesã que era muito infiel ao seu amante. À medida que o amante vai ficando pobre, ela não quer nem saber dele mais. E a Marguerite Gautier não só lia a Manon Lescaut, como fazia anotações e ainda dizia não se pode ser como ela. E aí
É a Dama das Camélias também, que é a que a gente tem dois personagens, duas leituras lindas aí, né? Para simbolizar um pouquinho essa leitura que contamina os espíritos e que, de novo, essa de Queiroz trata muito no Primo Basílio. No Primo Basílio, o Eça de Queiroz usa praticamente a literatura para caracterizar os seus personagens. Então, a Luísa é a romântica, e olha só, ela está justamente nesse trecho lendo A Dama das Camélias. Olha, foi com duas lágrimas a tremer-lhe nas pálpebras que acabou as páginas da Dama das Camélias. Justamente nesse momento, ela se lembra do Primo Basílio. Ela é romântica, mas o marido, não. O Jorge, ele achava que ela era romanesca. E o que ele lia era muito diferente. Esses autores relacionados aqui, ele, na verdade, lia sobre ciência, sobre economia, ele também lia, mas o livro revela um caráter totalmente diferente. E o Basílio, que é outro leitor, mas o Basílio lê, tem a foto de um cavalo e a foto da Luísa, tudo no mesmo ambiente. É um personagem associado ao erotismo, a uma leitura bastante lasciva, né? Enfim, é o outro lado. Quer dizer, o Eça de Queiroz usa, se apropria do livro para caracterizar seus personagens. É quase um diz-me-o que lês, que eu te direi quem és, né? Que é um pouco a noção que a gente até hoje também tem, né? Nossa, só lê isso, ou só lê aquilo. Tem uma outra frase que eu não sei de quem é, que é interessante também, que fala assim: infeliz do homem de leitor de um livro só, né? Então, acho que aqui também a gente tem essa caracterização bem marcada. E aí a gente chega ao nome da Rosa, né? Quer dizer, a gente já tem a subversão das ideias aí, né, para o mau caminho, a questão da moral, da religião. E o nome da Rosa também trabalha com isso, né? No nome da Rosa, a trama central... É engraçado que o Humberto Eco tem uma frase, que eu até coloquei mais para o final, vocês vão ver, que ele fala assim, que o autor devia morrer depois que escreve para não prejudicar o caminho do texto. Ele fala isso sobre o nome da Rosa, de tanto que ele teve que dar entrevista explicando esse grande best-seller, né? E as leituras sobre o nome da Rosa são leituras muito múltiplas. Tem gente que lê achando que é um livro policial, cada um se interessa por um aspecto do livro. Agora, na verdade, na trama principal do nome da Rosa, é um livro. É o segundo livro da Poética de Aristóteles, sobre o qual não ficou nada, não se tem certeza, não se tem registros da existência dele, em que o Aristóteles faria uma apologia ao riso. E o que se quer, ao longo do livro inteiro, é que este livro não seja... as pessoas não tenham acesso a esse livro, porque o riso poderia mudar a forma das pessoas viverem abrindo mão da ideia de pecado. Rir seria uma permissão de uma alegria que iria contra os preceitos da Igreja naquele momento. Então, esse livro não poderia ser lido. E toda a trama se desenvolve em torno deste livro. Ou seja, um livro deste tamanho, né, e centralizado, tal o livro do Aristóteles. E olha que interessante. Não eliminas o riso eliminando o livro do Aristóteles. E olha que interessante. Não eliminas o riso eliminando o livro. A gente volta na ideia da eliminação, né, de botar na fogueira, de queimar, de proibir, de censurar. Uma ideia que a gente já tem lá da Inquisição, que o Dom Quixote mostra, que a gente continua tendo hoje ainda, quando algum livro é eventualmente censurado e não pode circular. Não elimina o que está escrito nele, eliminando o objeto. Mas esse objeto é tão emblemático que, em muitos momentos da história da humanidade, acreditou-se nisso, que, se eliminar o livro, né, vai eliminar o seu conteúdo. Aí a gente chega no meu nome vermelho, Márcia. Agora eu vou quase passar a palavra para a Márcia, minha professora, que trabalha muito com manuscritos iluminados, e o nome vermelho, meu nome é vermelho, é um livro que trabalha com manuscrito iluminado. Algumas pessoas dizem assim, ah, é o nome da Rosa do ponto de vista oriental. Não sei se é bem isso, mas aqui é uma coisa muito interessante, que na trama do livro, central do livro, é um livro que foi encomendado pelo sultão, um livro que seria para comemorar o apogeu do Império Otomano, né, no século XVI. E a
Acontece que, naquela época, não se fazia ilustração, né? Não se podia ter uma arte figurativa na ilustração, nas iluminuras. E, na Renascença italiana, estava em voga os retratos. E as pessoas se viam no retrato e tinham aquela sensação da imortalidade. O retrato vai me perpetuar para sempre, eu vou ser reconhecido pela minha identidade física em qualquer momento, e isso não cabia nas iluminuras feitas para um livro de tradição islâmica. Mas o sultão, então, resolve que ele quer ser retratado dessa forma renascentista. Ele quer mostrar o poderio do império dele e da arte dos seus iluminadores através dessa iluminura específica. E aí, olha só o que, ele fala. Os pintores italianos descobriram métodos e técnicas para distinguir qualquer pessoa da outra, não graças às suas vestimentas e às suas medalhas, mas pela forma do seu rosto. Elas chamam a isso fazer um retrato. É proibido? No entanto, prosseguiu o sultão, é meu desejo que esse retrato, à maneira europeia, seja executado. É só dissimulá-lo nas páginas do livro, né? Então, o livro, de novo, acolhendo quase que uma ideia de subversão aqui do próprio sultão, né? Eu vou infringir, de alguma maneira, o que é a tradição, mas eu vou ocultar na página dos livros. E aí tem uma outra citação do Meu Nome é Vermelho, que eu acho muito interessante, que é da personagem feminina do livro, a personagem principal, né, feminina, que é a Esther, e ela diz assim, olha... Quando penso naqueles livros do tempo do Tamerlão, duas vezes centenários, que os colecionadores cristãos compram aqui a peso de ouro a fim de levá-los para seu país, sinto um arrepio de emoção. Um dia, certamente, alguém num reino também distante ouvirá essa minha história. Não é esse arrepio, aliás, que explica o desejo de se ver inscrito nas páginas de um livro? Não é por almejarem essa emoção que sultões e vizires prodigalizam seu ouro aos escribas que contam sua história em livros ou que deem a estes o seu nome como título? Né? O livro como perpetuação, a imortalidade. Né? A minha história, a gente está aqui num lugar em que o livro é a imortalidade. Né? Então, o livro como a imortalidade. É a história que vai ficar registrada, que vai ficar guardada, não só no retrato subversivo do sultão, mas a expectativa dela é que a história dela se multiplique e seja conhecida por outros. E aí, olha, eu acho que essas frases, duas frases aqui, explicam um pouco essa sensação. O Sartre, na Náusea, fala que, para que o mais banal dos acontecimentos se torne uma aventura, é preciso e basta que nos ponhamos a narrá-lo. Qualquer coisa que for narrada vai se transformar numa grande aventura. Né? E o Dom Casmurro, o Machado de Assis, que não está falando sobre o livro neste momento, mas que a frase é muito apropriada, também se goza por fruição dos lábios que narram. E aí, claro, a gente tem as Mil e Uma Noites, que não podia deixar de falar, né? Essa história... E também que salva uma vida e muitas vidas. As mulheres deixaram de ser mortas por conta de uma história contada em Mil e Uma Noites. Mas a gente está lá no passado e a gente tem que ver que não é só lá que esse livro é tão emblemático assim, né? Então, a gente tem aí umas referências agora um pouco mais recentes para mostrar como essa ideia também continua. Óbvio, o Admirável Mundo Novo, do Aldous Huxley. Tem um trecho muito bacana, não sei se vocês que leram se recordam, em que ele fala que era preciso treinar as crianças com choque elétrico, as crianças tomavam choque elétrico para não se aproximarem dos livros. Elas despertavam um instinto, porque o livro não podia ser lido, né? Então, levava as crianças para uma sala, botava um barulhão tocando e punha livros lindos, coloridos, cheios de gravura. A hora que a criança ia toda satisfeita para pregar o livro, choque elétrico. Ia de novo, choque elétrico. Para quê? Para que a criança cresça com horror ao livro. Aí, por quê? Havia sempre o perigo de lerem coisas que provocassem o indesejável descondicionamento de alguns de seus reflexos, né?
E não se pode consumir muita coisa se fica lendo muito livro, né? Não dá tempo de gastar, não dá tempo de ir para o shopping. Esse nosso leitor ali em cima da escadinha, acho que não sobra muito tempo para ele, de tanto que ele está lendo. Então, na sociedade do Admirável Mundo Novo, livro não cabia de jeito nenhum, né? E em 1984 também, né, um livro que está em voga aí de novo, está de novo na lista dos mais lidos, e que há ali um livro proibidíssimo, o livro contra o sistema, o livro escrito, né, pelo detestável e abominável Goldenstein. E essa frase eu acho magnífica. Olha, ele lê o livro, o personagem lê o livro e diz: depois de lê-lo, entendeu mais claramente do que antes que não estava louco. O fato de ser uma minoria, mesmo uma minoria de um, não significava que você fosse louco. Havia verdade e havia inverdade. E se você se agarrasse à verdade, mesmo que o mundo inteiro o contradizesse, não estaria louco. Então, depois que ele leu o livro, né, ele se sentia sozinho até então. E é esse livro que o dá a consciência de que ele tinha direito à sua individualidade, né? Ele formula toda essa ideia. Vejam que a gente está sempre voltando nos mesmos temas. Isso que eu acho que é o mais interessante, quando eu montei, porque eu acho que isso aqui é quase uma colcha de retalho de leitura, né? Quando eu montei essa colcha de retalho para trazer para vocês, é que eu me dei conta assim, de que como que essas ideias elas persistem em obras ao longo do tempo, em autores de nacionalidades diferentes, de estilos literários diferentes. A gente já falou de romance, né? Já falou de aventura, agora está falando de ficção. E a ideia está sempre aí passando nesse sentido. E olha só, aí a gente chega num autor que trabalha muito com a questão do livro, da ciência da informação, que é o Calvino. E eu gosto muito desse trecho em que ele fala assim: olha, a sua casa revela que tipo de leitor que você é e a forma como você usa o livro. Você lê o livro para quê? Para se isolar completamente do mundo, né? Ou para se colocar nesse mundo, para fazer pontes? Justamente o contrário. Há maneiras diferentes de ler o livro, como há maneiras diferentes de escrever um livro, né? O Saramago fala assim, a gente escreve para não morrer. O autor quer adiar a morte, é por isso que ele escreve, né? E o leitor, para que ele lê? Então, o Calvino, nesse livro, que é muito interessante, porque é um livro em torno do leitor que está tentando ler uma história que não se concretiza. É super legal. O leitor vai na livraria, compra um livro, leva para casa, todo satisfeito, começa a ler e, de repente, o livro que ele comprou, a história não continua. Aí ele volta na livraria, poxa, você me deu um livro errado, a história não continua, me dá um livro novo. Ele pega o livro novo, mas o livro novo, a história também não continua. E ele está naquela ansiedade de ler, afinal, qual é a história que eu estou lendo? E aí já vira uma confusão que a gente que está lendo também se perde completamente. Mas que a ideia é muito essa, da perseguição da leitura, do desejo de tirar alguma coisa daquilo ali, de chegar ao fim da história, de conhecer o desfecho, né? E aí, de novo, olha, o Calvino, com essa ideia da importância da leitura. E o que, que é? Ler é sempre isso. Existe uma coisa que está ali, uma coisa feita de escrita, um objeto sólido, material, que não pode ser mudado, e, por meio dele, nos defrontamos com algo que não está presente, algo que faz parte do mundo imaterial, invisível, porque é apenas inconcebível, imaginável, ou porque existiu e não existe mais, porque é passado, perdido, inalcançável na terra dos mortos. E justamente aquilo que aquele conceito de emblemático, lá do comecinho que a gente estava conversando, está falando, né? É o objeto que transcende a sua materialidade. Está aqui, é papel, é tinta, está escrito, é um objeto. Mas, ao mesmo tempo que está aqui, não está aqui. Está em algum lugar que está muito mais dentro de nós do que aqui, né? Aí aquela frase do Humberto Eco: o autor deveria morrer após ter escrito, para não perturbar o caminho do texto. Por quê? Porque o texto não é o texto do autor. O texto passa a ser o texto do leitor. É o leitor que transforma o texto. É a leitura que dá sentido ao texto. É por isso que cada um lê um livro de maneiras diferentes, né? Cada um acha o seu viés dentro do mesmo livro. O livro nunca é o mesmo para pessoas diferentes. E ele acha que isso é a função do livro.
Esse texto merece ser lido, porque é muito lindo. É do Galeano, e olha só, ele fala qual é a função do leitor. Quando Lúcia Pelaz era pequena, leu um romance escondida. Leu aos pedaços, noite após noite, ocultando o livro debaixo do travesseiro. Lúcia tinha roubado o romance da biblioteca de Cedro, onde seu tio guardava os livros preferidos. Muito caminhou Lúcia, e enquanto passavam-se os anos, na busca de fantasmas, caminhou pelos rochedos sobre o rio Antioquia, e na busca de gente, caminhou pelas ruas das cidades violentas. Muito caminhou Lúcia, e ao longo de seu caminhar, ia sempre acompanhada pelos ecos daquelas vozes distantes que ela tinha escutado com seus olhos na infância. Lúcia não tornou a ler aquele livro, não o reconheceria mais. O livro cresceu tanto dentro dela que agora é outro, agora é dela. Acho que esse é o texto que melhor traduz essa ideia desse objeto emblemático para cada um de nós. É o livro que a gente muda dentro da gente mesmo, conforme o nosso desejo, o nosso capital cultural, a nossa capacidade de compreensão, a nossa fantasia, tudo isso muda a forma como a gente lê. Eu tenho uma coleção de livros, que foram os livros que me trouxeram até aqui, se eu sou leitora por causa deles. São 7 livros de uma autora americana que chama Laura Ingalls Wilder. Eu achei na biblioteca da escola, perdida, assim, num cantinho, na prateleira lá embaixo, quarto ano de grupo. O livro que chama O Longo Inverno eu li 7 vezes. Eu tenho os livros guardados até hoje. Se eu tiver de me desfazer de todos os objetos que eu tenho da minha casa, os últimos dos quais eu me desfaria seriam esses livros. E eu olho para eles e falo assim, eu vou ler de novo. Depois eu falo, não, eu não vou ler, não. Porque eu hoje eu sou outra pessoa. E será que eu vou gostar dele da forma como eu gostei lá naquela época? Então, não quero ler de novo, não. Quero continuar gostando dele do jeito que eu gostei daquela época. Então, eu fiz uma capinha, eu xeroquei a capa do livro, fiz um quadro e botei na parede. Anos Felizes é o título do último volume da coleção. Então, me identifico muito aqui com esse autor. Eu acho que é o caminho que o livro faz dentro da gente que faz a leitura ter essa significância, né? E é muito legal Ilusões Perdidas. Agora, o Balzac, Ilusões Perdidas é sobre um autor, né? É um livro magnífico. É um jovem que quer se tornar um autor e sai de uma pequena cidade francesa e vai para Paris para tentar virar um grande autor. E ele, chegando em Paris, ele não consegue de cara entrar no mundo da literatura. Daí ele vira jornalista. Ele vai escrever artigos de jornal para começar a entrar nesse meio. E aí, lá pelas tantas, vem a seguinte fala no livro. Olha, quando quiser fazer uma grande e bela obra, um livro, enfim, vai poder pôr nele os seus pensamentos, a sua alma, apegar-se a ele, defendê-lo. Mas artigo, que é lido hoje, esquecido amanhã, é coisa que, na minha opinião, vale só o que pagam por ele. Eu fiquei pensando, Márcia, Conceição e Terezinha, a gente podia mandar esse texto para a CAPES, para ver se dá folga para vocês, entendeu? Artigo, gente, me dá tempo de escrever um livro, né? Igual, acho que é um pouco por aí. Acho muito interessante essa colocação. Ele está se referindo ao artigo de jornal, né? Um lido atrás do outro. Mas então, para que você está? O personagem estava tentando defender o seu artigo. Para que você está preocupado em defender seu artigo? O artigo não é nada. O importante é livro, né? Acho que é legal. O bom de um livro estar em ser lido, né? Sem ser lido, ele não tem significância. Um livro na biblioteca que fica lá é a mesma coisa de não ter sido publicado, né? É, de novo, Humberto Eco. E aí ele me leva, essa frase do Humberto Eco, me leva à menina que roubava livros, um best-seller aí, super contemporâneo, né? Mas que é muito legal, gente, a menina rouba o primeiro livro, ela não sabe ler, né? Para que ela está roubando um livro se ela não sabe ler? Então, olha só, fitando as letras da capa e tocando o texto impresso na parte interna, ela não fazia a menor ideia do que o livro dizia. A questão é que o assunto do livro não tinha não tinha a mesma importância. O mais importante era o que ele significava. O significado do livro. A última vez que ela vira o irmão. A última vez que ela vira a mãe. Ela rouba esse livro quando o irmão morre. E é o momento em que o irmão morre e ela se despede da mãe. E ela, então, rouba esse livro.
E o livro passa a ter esse significado emblemático para ela. De novo, não é o objeto, é o que o livro significa. E, ao longo de todo o livro, a menina que roubava livros vai roubar livros que têm significados pessoais, para além da literatura em si, do que está escrito em si. E é maravilhoso, acho que isso aqui é um dos momentos belíssimos do livro, é quando o personagem judeu, que é o Marx, pega o livro escrito pelo Hitler, faz um palimpsesto, ele pinta as páginas de branco, a história do Hitler, Minha Luta, Mein Kampf, e escreve, em cima das páginas do Hitler, um livro para a menina que roubava livros e apresenteia. Então, é um judeu escrevendo por cima das páginas do Hitler. Acho que é um momento muito lindo do livro. E ele faz dois livros em cima das páginas do Hitler para dar à menina. Inclusive, um dos livros chama Sacudidora de Palavras, que dá a dimensão do poder da palavra, né? Tanto para o Hitler quanto para aquela menina que lia. Bacana demais. E tem outro livro contemporâneo também, que é As Memórias do Livro, que trabalha com a Agadá de Sarajevo. A Agadá é uma compilação da tradição oral dos judeus sobre a saída deles do Egito. É um livro também que fala de manuscritos iluminados, como O Meu Nome é Vermelho. Também fala da proibição de arte figurativa, como O Meu Nome é Vermelho. Aqui também não se podia retratar figuras humanas. E, justamente por isso, a Agadá de Sarajevo, que está hoje no Museu de Sarajevo, essa Agadá foi tão importante. Esse é um romance histórico em cima dessa Agadá, porque ela é iluminada e é, talvez, a primeira Agadá iluminada que se tem notícia na Idade Média. E essa Agadá, ela passa por uma série de aventuras reais, né, que o livro se apropria delas, mas são fatos reais. Ela enfrenta, é uma verdadeira saga, ela circula pela Europa escondida durante a perseguição dos judeus, e ela depois é alvo de roubo na Primeira Guerra Mundial, e na Segunda Guerra Mundial, quando ela já está em Sarajevo, quando os nazistas entram em Sarajevo e vão destruir o museu onde está a Agadá, essa Agadá é retirada ilicitamente do museu para ser preservada, e ela é entregue a um muçulmano que salva esse manuscrito, né? Então, olha só que bacana isso. A Agadá veio para Sarajevo por uma razão. Estava aqui para nos testar, para ver se existiam pessoas que viam que o que nos unia era muito mais do que nos separava, que o ser humano é mais importante do que ser judeu, muçulmano, católico ou ortodoxo. É bacana demais a dimensão que esse texto dá para um livro, né? A esperança de que um livro possa unir correntes tão divergentes, né? Tão opostas, né? Um livro que, sendo salvo, tendo passado por todas essas mãos, é um livro que pode unir para além dessas etnias e dessas crenças todas. Estou vendo nossa presidente chegar. Presidente Elizabeth Renó, bem-vinda. Por favor, presidente, à mesa. De modo que eu acho que é muito simbólico essa questão da Agadá de Sarajevo. Vamos aguardar aqui a nossa presidente acabar de chegar. Vocês vejam, gente, que, na verdade, foi uma coxa de retalhos, né? A gente já tá quase no fim aqui. Eu falo assim, eu acho que seria muito bacana a gente ter oportunidade de em algum momento, parar para ouvir os livros, como eu disse. Emblemático. Imagina! Bem-vinda. Obrigada pela presença, presidente. A gente está aqui justamente agora falando sobre um livro contemporâneo, que é As Memórias do Livro, sobre a Agadá de Sarajevo, um romance histórico, e que tem a questão aborda a possibilidade do texto de um livro unir raças e crenças tão diferentes quanto judeus, muçulmanos, católicos, ortodoxos. Então, a gente está recuperando essa ideia do livro como um objeto que é capaz de superar
Divergências. Bom, de novo a gente vai então para o nome da rosa. Se a gente já falou tanto de livro e todos eles estão emblemáticos, né? O que dirá das bibliotecas, né? Se um livro só tem esse poder todo, imagina uma biblioteca. E Humberto Eco tem uma frase genial: a biblioteca é testemunha da verdade e do erro, né? É, meus professores de história diriam assim: não existe verdade e erro. É tudo uma questão de interpretação. Estamos de novo, né, estamos de novo na questão do livro, das leituras que se fazem. E é justamente por isso que a biblioteca tem essa amplitude toda, essa possibilidade de abarcar todas essas correntes divergentes, convergentes, no mesmo ambiente, né? E aí um general na biblioteca, um texto muito clássico do Ítalo Calvino, que todo mundo que trabalha com biblioteca acho que já conhece, é muito bacana quando ele conta que na Pandúria, até merece a gente ler um trechinho aqui, olha, na Pandúria, nação ilustre, uma suspeita insinuou-se um dia nas mentes dos oficiais superiores, a de que os livros contivessem opiniões contrárias ao prestígio militar. De fato, a partir de processos e investigações, percebeu-se que esse hábito agora tão difundido de considerar os generais como gente que também pode se enganar e organizar desastres, e as guerras como algo às vezes diferente das radiosas cavalgadas para destinos gloriosos, era partilhado por grande quantidade de livros. Ou seja, não queremos esses livros. Montar uma comissão de inquérito, botar uma comissão do Exército dentro da biblioteca para investigar que livros que eram aqueles que estavam indo contra a ordem estabelecida, né? Posso contar o final? Enfim, a comissão passa dias e dias ali estudando aqueles livros, e o que se espera é que, no final, saísse de lá uma lista de condenação, só que saiu assim um monte de gente, fizeram um relatório com a história da humanidade inteira, um relatório lindo com tudo que eles tinham aprendido dentro daquela biblioteca. Em vez de condenar o livro, não, eles fizeram um relatório assim de gente que sabia de tudo que tinha naquela biblioteca, né? Nossa, foi o caos na Pandúria, né? Aposentaram aquela comissão, foi todo mundo para a reserva, tira todo mundo daqui, porque esses livros contaminaram essas pessoas, enlouqueceram, igual enlouqueceram o Don Quixote, sai todo mundo fora, e aí eles vão para a reserva, mas eles continuam frequentando a biblioteca, né? Então, a biblioteca resistiu. E aí a gente tem a Biblioteca de Babel, do Borges, né? Que é outro texto super emblemático para a biblioteca, esse anseio de uma biblioteca que possa conter todo o conteúdo do mundo. Eu acabei de visitar as bibliotecas magníficas que essa casa tem, são 10, né, presidente? Magníficas as bibliotecas, a casa é maravilhosa. E a gente quer, assim, uma biblioteca que tenha todos os livros, né? Aliás, eu me senti, ao preparar esse material aqui, eu me senti meio personagem da Biblioteca de Babel, porque eu falei assim, eu queria pôr todos os livros que eu já li, que falam sobre livros, aqui. Aí eu cheguei à conclusão que não dava, que ia virar uma Babel, que era melhor eu ir parando, né? E aí, olha, eu acho muito bacana isso. Talvez me enganem a velhice e o temor, mas suspeito que a espécie humana, a única, está por extinguir-se, e que a biblioteca perdurará, iluminada, solitária, infinita, perfeitamente imóvel, armada de volumes preciosos, inútil, incorruptível, secreta. Por que inútil, incorruptível e secreta? Porque ele acabou de dizer que a humanidade se extinguirá. Então, para que livros, né? A gente já não viu isso, é a leitura que dá sentido ao livro. Quer dizer, as coisas vão se repetindo, né? Não faz sentido ter livros para não serem lidos, é preciso que eles sejam lidos, né? E aí eu trouxe aqui um registro de um livro nosso, aqui de uma historiadora brasileira, super interessante, A Longa Viagem da Biblioteca dos Reis, é uma leitura muito legal, conta a história dos livros que vieram de Portugal com a corte para o Brasil, né? É uma verdadeira saga, é um trabalho de pesquisa histórica, realmente, aqui não se trata de um romance histórico. E é muito interessante, porque a Lilia Schwartz, que é a autora, recupera nesse trecho a mesma ideia da história dos objetos emblemáticos que a gente colocou lá no início. É importante se dizer aqui, fazer uma rápida referência, de que a própria biblioteca em Portugal, a Biblioteca dos Reis em Portugal,
já foi montada dentro de um conceito de biblioteca emblemática, de livro emblemático. Por quê? A corte portuguesa, naquele momento, não se afirmava no cenário europeu como uma corte de cultura, de saber, de artes, de refinamento, como, por exemplo, a corte francesa. A corte portuguesa queria se impor naquele cenário. Então, o que eles começam a fazer? O Dom João V, especialmente o Dom João V, mas outros reis também, o Dom João V, até muito motivado pelos recursos que o ouro do Brasil possibilitava, ele espalha a gente pela Europa toda para sair catando em todos os cantos o que tinha de bom e do melhor em termos de estampas, de manuscritos, de mapas, de livros, para formar uma super biblioteca, né, que desse um respaldo cultural para aquela corte que não se impunha por si só naquele cenário. Essa biblioteca é destruída pelo terremoto e depois ela é refeita, aí já assim com o Dom João V, né, porque é ele que refaz e faz esse movimento todo de reconstrução. E esses livros vêm para o Brasil com o Dom João VI. E aí, olha, a Lilia Schwartz resume essa ideia do objeto emblemático. Objetos carregam dons, portam dádivas e se vinculam a outros ganhos emocionais, políticos ou mesmo simbólicos. E era assim que se avaliava uma real livraria. Mais do que livros, lá se acumulavam ideias, projetos, ambições e ainda a cultura passível de uma nação. A cultura possível de uma nação, sobretudo de uma monarquia independente, isolada no meio da América republicana. Então, quando vem a independência, era muito importante que esses livros ficassem no Brasil, porque se ia se reproduzir aqui a mesma situação que se reproduziu em Portugal. Essa nação que começava e que não tinha ainda nada, não tinha sua cultura, não tinha sua produção literária, não tinha suas tradições, essa nação precisava desses livros aqui. Um lastro de cultura com a Europa, né? De onde viemos? Nós viemos de lá e trouxemos de lá. Então, esses livros tinham que ficar. E aí, quando o Brasil vai indenizar Portugal pela independência, Portugal faz a lista, né, de tudo que precisava ser pago para a independência. Tem esse documento. E o Brasil tinha que indenizar. Quer ser independente, tudo bem, mas paga aí o que vai ficar, o que foi para aí. 12,5% de tudo que o Brasil pagou a Portugal foi pelos livros da Biblioteca Nacional. A biblioteca custou 12,5% do valor total da indenização. A importância que esse acervo tem e tinha, né? Eu pensei assim, a gente podia até trazer todas as imagens de biblioteca aqui, porque ao longo do mundo elas são cada uma mais linda do que a outra, mas essa nossa é linda também. E eu falei, não, essa história da Biblioteca Nacional retrata esse valor que está muito além do livro. A gente consegue imaginar que um monte de papel e impressão, por mais valiosos que sejam, né, o valor intrínseco daquilo ali, o valor simbólico, ultrapassa enormemente o valor material. E, por isso, 12,5%. E aí, já finalizando, duas frases para a gente refletir, eu acho. Uma do Rubem Alves, que fala isso que a gente já conversou aqui, né? Livros são espelhos. Nós gostamos do livro não por causa do que ele traz, por causa das informações, mas porque a gente se vê refletido neles, né? A literatura é o caminho transversal para incursões no inconsciente. Então, a gente se enxerga num livro e a gente gosta ou não, conforme, né, é narcisismo. É muito narcisismo, mas a verdade é que a literatura tem esse aspecto, né? E o Humberto Eco: os livros não são feitos para acreditarmos neles, isso é ótimo, mas para serem submetidos à investigação. Diante de um livro, não devemos perguntar o que ele diz, mas o que ele quer dizer. Eu acho que essa frase é o gatilho para as nossas reflexões todas diante desse objeto emblemático, né? Porque o objeto emblemático, ele se aproxima muito da noção de fetiche que a gente tem. Na museologia, a gente trabalha isso, né? Então, a gente vai ao Museu do Ipiranga e tem lá a caneta que a princesa Isabel assinou à Lei Áurea. Oh, a caneta que a princesa Isabel... Né? Principalmente as crianças em visita escolar têm muita sensação, o poder do objeto, né? No Museu Imperial de Petrópolis, o trono do Dom Pedro, do Dom João VI, né? Esses objetos têm esse apelo muito grande.
Agora, eles não são feitos para a gente acreditar nele, são feitos para a gente pensar em cima deles. Eles estão nos museus para que a gente pense sobre eles, e não para que a gente se admire apenas e fique, né, numa situação de mero contemplador daquela situação. E, da mesma forma, o livro. Né, não há nenhuma verdade absoluta. Tanto não há que, mesmo se a gente pegar os livros mais emblemáticos para a humanidade inteira, se a gente pegar a Bíblia e se a gente pegar o Alcorão, eles não são verdades para a humanidade inteira. Né? A humanidade inteira não acredita nas mesmas coisas. Então, um livro não foi feito para a gente acreditar no que está escrito, mas sim para a gente investigar, para a gente pesquisar e tentar descobrir o que, que ele quis dizer. Né? Com isso, eu vou terminar. Volto a dizer que eu gostaria de ter estendido a minha coxa de retalho infinitamente. Né? Por fim, meu marido, que está aqui, já falava assim, chega, isso vai ficar muito grande, não vai dar tempo de tanta coisa que eu acho que tem para a gente falar. Mas espero que vocês tenham compartilhado com prazer dessas leituras e que possam levar para casa algumas dicas de um ou outro livro aí que não tenham lido. Quem sabe um dia a gente faz uma oficina de biblioterapia, que está né, agora está até sendo uma disciplina lá na faculdade, né, professora? Para a gente, cada um, falar também dos livros que marcaram as suas existências, né, e por quê. Mas eu acho que, por hoje, é isso que eu gostaria. E, acima de tudo, agradecer a presença de vocês assim, numa tarde dessa, numa época tão difícil como essa que a gente está vivendo, todo mundo tão cheio de preocupações, né? Todo mundo tão ligado em outras coisas para além da literatura, coisas tão urgentes que estão convocando a todos nós. Mas que ótimo que, no meio desse momento tão conturbado, pelo menos vocês se dispuseram a falar sobre os livros. Muito obrigada. Muito obrigado, Soraya, pela bela conferência. Eu gostaria de passar o microfone para o auditório, que pode se manifestar, fazer perguntas. Tem microfone ali. Eu só peço para que as perguntas sejam feitas pelo microfone, com o uso do microfone, porque nós gravamos todas as sessões aqui da casa, porque essas sessões integram o nosso acervo audiovisual que servem de pesquisa para o público. Pedro Lobato, prazer ter você aqui. Prazer é meu, e quero também realçar o prazer de ter conhecido pessoalmente a Soraya, que eu já admirava. Como você bem disse, a gente está na correria, por mais incrível que pareça, eu terei daqui a pouco uma prova de inglês e creio que será um desastre, porque eu não me preparei direito. Mas eu queria cumprimentá-la pelo brilhantismo da sua exposição, e o tempo todo ficou me martelando a preocupação que tem, que não quer ir embora correndo sem deixar essa intriga aqui presente. Não sou um grande frequentador da casa, mas, muito recentemente, estive aqui com grande prazer para ver um dos meus ídolos lançar um livro, que é o professor Anis Leão, que cometeu a maluquice, como ele mesmo disse, de pegar a Oração aos Moços, do Rui Caetano Barbosa de Oliveira, também nosso ídolo, né? E, junto com o professor, ainda mais doido que eles, passar aquilo tudo para o inglês. Eles levaram 10 anos para fazer isso. Então, a não ser em casos raros, e eu, por acaso, estou lendo um livro de 1.077 páginas sobre Beethoven, e não consigo parar de ler, porque não só porque amo Beethoven, não só porque Beethoven é uma coisa impressionante, mas o cara que escreveu, um maestro, levou também 12 anos para fazer aquilo. Então, o livro também é trabalho, é paciência, é suor. A não ser que você faça uma coisa muito resumida e tenha um talento impressionante, chega e escreve e tal. Né? O que eu quero colocar aqui, Soraya, é o seguinte, o que ficou o tempo inteiro me martelando é que o que eu ouço das pessoas que hoje são professores, que é uma das tarefas mais difíceis hoje da vida, é ser professor, sobretudo de gente muito jovem, é que nós estamos vivendo, os alunos hoje são a geração, já sei,
É que quando o professor começa a abordar um tema, eles vão ali no celular, que é um objeto emblemático da nossa época, e vê lá superficialmente o que é aquilo, já diz, já sei, pronto, se desinteressa daquilo. Então, é toda essa história do livro, que é também uma das minhas paixões, e creio que de todo mundo que aqui compareceu. A minha pergunta para você e para as pessoas, e deixo como reflexão, é que como nós vamos fazer com uma geração que não consegue ler mais do que 4 linhas, se o aviso de trânsito tiver 4 linhas, ele parar na terceira. E os professores, pelo depoimento que eu tenho ouvido, estão sendo derrotados por esse aparelhinho. Já houve escola que tentou proibi-lo, mas não deu certo, é igual proibir o livro. É tão forte o aparelho, hoje, para essa geração, quanto o livro, não há como proibi-lo, tá certo? Então, não sei se terei tempo para ouvir toda a resposta à minha pergunta, mas gostaria de saber de você e das outras pessoas que quiserem se manifestar a respeito desta minha preocupação. Posso trazer para este caso a semi-preocupação que a minha geração de jornalistas teve, e que o jornal está acabando, mas descobriu-se que o jornalista não vai acabar, porque não tem jeito. Estamos num período difícil, as informações são mal feitas, mal colocadas, mas isso é uma passagem. Não há como você matar o jornalista. Vão matar o jornal, mas ele vai para o aparelhinho. Uhum. O livro vai para o aparelhinho? E se for, vai dar certo? Muito Pedro, obrigado, morro boa de. Tarde. Obrigada a você. Eu morro de medo dessa pergunta, sabe por quê? Porque eu vou muito às escolas para falar sobre os livros, os 3 livros infantis que eu publiquei, né? E aí eles chamam muito a gente na escola para conversar com as crianças, e às vezes com os professores, em tarefas de incentivo à leitura. E eu morro de medo dessa pergunta, porque eu tenho um menino de 13 anos, que nem se eu chicotear, ele vai ler. Ele não lê em hipótese nenhuma. Ele compra o livro, leva para a sala de aula, põe em cima da mesa, a professora vê que ele comprou, mas ele não lê. Ele vai lá no Google, lê a resenha. Então, essa pergunta, eu acho ela assim, apavorante, porque eu concordo plenamente com você. A maratona é muito grande para sair do celular. E mesmo o livro eletrônico, porque eu acho que o problema aí não é a questão do objeto, do livro ou da tela, é que eles não têm paciência de ler, eles não querem sentar. É uma outra coisa que me incomoda, por exemplo, quando eu vou na divulgação dos meus livros e eu vejo muito barulho, muita encenação. Eu falo assim, gente, mas a hora que o menino pegar o livro não canta, o livro não dança, o livro não pula. E aí o menino vai falar, não, que coisa chata. Entendeu? Bom era aquele teatro que eu estava vendo. O livro é uma chatura. Eu acho sensacional a contação de história quando ela é contada, a história contada. Mas aquele teatro, com aquele tanto de música, eu acho aquilo muito bacana como intervenção artística, mas não como incentivo à leitura. Porque eu acho que desmotiva a criança, né? E da mesma forma, então, eu acho que o problema não está no meio livro ou no problema computador. Eu acho que a questão é essa paciência, é esse gosto, é essa geração que quer tudo pronto, que quer tudo para ontem. Meu filho não quer a pergunta, ele quer a resposta. Entendeu? Mãe, você está demorando a responder, responde logo que eu tenho mais o que fazer. E eu realmente não sei como trabalhar com isso. Acho que esse é o grande desafio. Independentemente do meio, é como conquistar a atenção dessa geração aí que está sem paciência para nada, né? Não se deixa seduzir pelo livro. Aí agora também eu vou fazer uma crítica às escolas na seleção também dos livros que propõem para as crianças lerem. Acho que isso também... o meu filho de 13 anos, o colégio mandou ler O Fantasma da Ópera. Eu acho que não é um livro para um menino de 13 anos que vive no Google e no joguinho. Ele não vai gostar de ler lendo O Fantasma da Ópera. Eu já li O Fantasma da Ópera e eu tenho certeza que ele não vai gostar de ler lendo isso. Então, talvez a gente precise, para sair desse círculo vicioso que a gente está... são questões mais amplas do que o próprio livro. É trabalhar mais a paciência, o envolvimento,
o desejo pela curiosidade, né? Aquela frase, o mundo não é feito de respostas, é feito de perguntas, eles só querem as respostas, né? E tentar propor para os nossos jovens leitores leituras mais motivadoras, né? E sem a falsa ideia de que o livro canta, pula, dança, saculeja, o livro não faz nada disso, e ele é bom porque ele não faz nada disso. Porque, se ele fizesse, eu não lia. Se ele fosse assim, né, eu não dava conta de ler. Então, acho que eu compartilho totalmente. E sobre os jornalistas, não vão nos matar, com certeza. Continuamos jornalistas acima de tudo. Obrigada. Para até aproveitar o ensejo e registrar que, além da presença honrosa do Pedro Lobato, a presença de três mestres do jornalismo de Minas Gerais, Durval Guimarães, Valério Fabres e Madalena Fagundes, que nos honram muito com a sua presença. Muito obrigado. Mais perguntas? Alô? Citando um escritor, quanto menor o livro, melhor. Contém menos disparates. Quanto ao homem de um livro só, existem alguns livros, claro, raros, que esses livros, sim, eles, até hoje, através dos milênios, eles são comentados, parafraseados, interpretados, como o Veda, o Rig Veda, uhum, o Torá, o Timeu do Platão. E assim, esses livros, eles podem ser lidos durante toda a vida, como ainda são lidos e comentados, interpretados e parafraseados. Bom, as culturas ágrafas, os povos que não escrevem, com muitas riquezas científicas, históricas, etc. A primeira obra que a senhora citou foi a citação... O Corcunda de Notre Dame. A primeira obra que a senhora leu, do Queiroz. Ah, do Essa, de Queiroz. Sim. Uh-huh. Ele cita o Talmud. Uh-huh. E o Talmud foi um livro que não foi escrito, porque o Talmud é o Torá oral, segundo a tradição farisaica judaica. Uh-huh. Então, ele só foi escrito milênios depois. Bom, só algumas colocações. Ah, ótimo, para a gente... Talvez isso faça o texto ser mais emblemático ainda, né? Quer dizer, ele usou uma ideia que não é historicamente verdadeira, mas recuperando um pouco o desejo da perpetuação do conhecimento, né? Que está sempre aí. Boa tarde a todos. Eu estou impressionada com isso. Primeiro, eu queria te parabenizar, porque você mexeu comigo de várias formas. Ai, que bom! Não que somente alegria. Como leitora, mas com coisas que dizem respeito a mim. Por exemplo, eu sou historiadora, sou professora também universitária, e estou aqui através de um colega seu, que é Luciano, né, da comunicação, que publicou esse querido evento. Luciano. E minha amiga também, Valéria, que a gente é professora, né, e depois eu... Nossa, fiquei aqui pensando em várias coisas para falar, né, como educadora, enfim, porque a gente trabalhou há pouco tempo com adolescente, mas a questão é que agora sou eu pedir licença a vocês nesse momento. Duas coisas que eu me identifiquei. Primeiro, eu estou num processo depressivo, porque eu acabei de perder pai e depois mãe, e o que está me resgatando é a literatura. Ai, que lindo! Só que não a literatura, propriamente dita, de clássicos, enfim, eu estou num momento existencial, então eu estou lendo agora... Eu quero reflexões filosóficas, existenciais. Então, eu estou lendo Bauman, No Amor Líquido, que está mexendo muito comigo. Então, me identifiquei com isso. Eu nunca tinha pensado sobre isso. Sair da depressão através É uma literatoterapia. Isso, eu adorei isso. Tá? E a segunda coisa que você falou que eu me identifiquei foi a questão de deixar aquele livro lá e não ler. Né? Que aquele momento foi aquele. Eu super me identifiquei pelo seguinte, eu sou filha de uma família, meus pais falecidos eram pessoas muito pobres, desprovidas de uma série de coisas, e eu não tinha livro. E desde muito... Um dia cheguei na escola com 5 anos, vi uma coisa e comecei a ler. E aí eu só tinha dois livros, As Meninas Exemplares e O Menino Rico, que me marcaram profundamente. Tanto que o dia que eu cheguei na escola, no quarto ano, você falou do quarto ano, nos apresentaram à biblioteca, falaram, olha, aqui, vocês podem levar livro emprestado para casa. Eu chorei, eu fiquei assim, emocionadíssima com a possibilidade de eu poder levar um livro que não era meu para eu ler. Olha, para você ver a questão, né? Então, assim,
Mas eu não tive esse insight que você teve, por exemplo, há um tempo atrás, com essas minhas leituras, e leio, estou lendo compulsivamente, eu falei, eu vou ler O Menino Rico. Porque foi tão prazeroso à época. Você queria recuperar aquele prazer. Eu queria recuperar aquele prazer e eu fiquei absolutamente frustrada. Né? Porque, obviamente, foi uma leitura que eu fiz quando criança. Né? E aí, que eu gostava disso? Eu acho que eu gostava porque era único, porque é o emblema de uma época feliz, familiar, minha infância. Eu sou filha única, né? Uhum. E os meus pais, aquele vínculo, enfim. Mas fiquei altamente frustrada. E a minha pergunta para você, mais objetivamente agora, é em que momento que você teve esse insight de, não, deixa esse livro ali, não vou resgatá-lo? Olha, eu acho que é porque eu tentei, sabe? Assim, eu ficava olhando ali para aqueles livros, aí eu tentei abrir, mas talvez seja... Eu vou te responder de uma outra forma. Talvez seja mais pela minha decisão pessoal de ter abandonado o jornalismo. Aí, já que você falou de uma questão pessoal sua, eu vou falar de uma questão pessoal minha. Eu trabalhei 25 anos na televisão como jornalista, fui infinitamente feliz, infinitamente feliz. Se tivesse de fazer, faria absolutamente tudo de novo. Mas chegou um momento em que passou. Né? Passou, acabou, eu saí, eu pedi demissão, eu fui fazer outras coisas. Aí tem algumas pessoas que falam assim, você sente saudade? Eu falo, nossa, demais da conta. Mas eu sinto saudade de uma coisa que acabou, que não tem volta. Se eu fosse voltar hoje, não seria bom, porque eu não sou mais a mesma pessoa... O jornalismo não é mais a mesma coisa, as pessoas com as quais eu ia conviver já são outras. Então, eu acho que foi um pouco essa experiência pessoal com uma coisa que eu gostava muito e que eu deixei por vontade própria e segui outro caminho, é que me fez olhar para o livro e falar, não, eu não sou mais a mesma pessoa. Sabe? Assim, eu acho que eu não vou ler esse livro com aqueles olhos. Né? E agora, voltando a você, a sua questão da terapia literária, eu acho que, no fundo, isso todo mundo faz, é o que o Rubem Alves está falando, né? São espelhos. A gente se procura no livro. O meu processo de ruptura com a minha carreira de jornalismo na televisão se deve muito a um livro, tanto que ele está escondido lá em casa, não posso nem olhar para ele, que eu lembro do meu sofrimento, que é O Velho e o Mar, do Hemingway. Porque eu olhava para aquele livro e pensava, eu não sei se eu sou o velho, se eu sou o mar ou se eu sou o peixe, mas eu estou tão desesperada quanto ele. Que rumo que eu vou dar nisso, eu não sei. Porque é um processo dificílimo se romper depois de muito tempo com alguma coisa que foi fundamental na sua vida. Né? Então, foi um livro muito significativo para mim. Eu não gosto nem de ver a capa dele, que eu falo, nossa, só de ver esse livro eu lembro do sofrimento. E eu acho que você está indo pelo melhor caminho possível. Porque a literatura ela mostra para a gente que a gente não está sozinho nem no tempo nem no espaço. Que o que você sente hoje já foi sentido lá atrás, pelas personagens que você vai ler no livro. Que as suas angústias hoje elas são exatamente as mesmas, elas não mudaram. Né? O homem ele é o mesmo, mudou a sociedade, mudou a forma, mudaram os recursos... Mas o ser humano ele continua chorando pelos mesmos motivos, desejando as mesmas coisas, sofrendo pelas mesmas razões, sonhando com as mesmas felicidades. Né? E a literatura vai te dar essa dimensão. E eu voltei a ler, eu me fiz, de novo, leitora, justamente no momento em que eu saí da televisão. O meu marido virou para mim e falou assim, olha, eu acabei de ler um livro aqui, tem uma frase boa para você. Era um livro do Machado de Assis. A última frase de Yaya Garcia diz assim, alguma coisa escapa ao naufrágio das ilusões. É a última frase de Yaya Garcia. E é claro que, quando você abandona alguma coisa na sua vida, é porque você está abandonando uma ilusão. Então, essa frase... Eu falei, me dá esse livro que eu vou ler. Aí eu falei assim, olha, quer saber de uma coisa? Porque eu lia muito, só que a televisão não te dá tempo de ler. Né? A televisão é um motor... Então, eu parei de ler. Nos meus 25 anos de televisão, eu não li absolutamente nada. Nem meio parágrafo eu não li. Eu só trabalhei, não li mais nada. Aí, quando eu saí e voltei, decidi que eu ia voltar para a universidade, que eu ia ser caloura de novo, eu falei, eu preciso voltar a ler. Né? Aí eu falei, quer saber? Eu vou começar a ler um livro de cada um desses grandes autores que tem aí. Ou vou reler, ou vou ler. E cheguei na livraria, me dei de cara com o Balzac, Ilusões Perdidas. Eu falei, nossa, é esse, né?
a frase, alguma coisa escapa ao naufrágio das ilusões, o título Ilusões Perdidas, eu devorei o Balzac. E daí para frente, eu fui de livro em livro em livro, e eu acho que é a cura. Eu acho que é a melhor cura que tem. Boa tarde a todos. Soraya, estou muito feliz de estar ouvindo você nessa mais um capítulo da história da leitura que você nos apresentou aqui. Você citou aí o Chartier, que a gente, né, lá, eu sou lá da Escola de Biblioteconomia, sou professora, então a gente está muito acostumada a falar, né, da história do livro, a história da leitura, mas fora do ambiente acadêmico, isso fica muito mais agradável e, de fato, foi muito bom estar ouvindo você. Mas vou continuar falando com você, mas antes disso, para a presidente Elizabeth Renault, eu estou voltando a essa casa aqui e estou muito feliz também, porque já estive aqui nesse auditório falando sobre Eduardo Frieiro, a seu convite, e fiz minha tese de doutorado sobre o Frieiro, passei anos aqui na sala, no acervo Frieiro, pesquisando toda aquela biblioteca e aquele arquivo. Então, hoje, quando eu entrei aqui, falei, oh, meu Deus, quero voltar a pesquisar o Frieiro. E, então, estou muito feliz também por esse segundo motivo. Mas, Soraya, é o seguinte, você, agora, nessa última fala, você falando que rompeu, né, vários momentos da sua vida, deixando o jornalismo, indo, voltando para a Escola de Ciência da Informação para fazer museologia, mas, sobretudo, essa decisão de se aproximar de novo do cânone literário, né, mais livremente, sem aquela obrigatoriedade que a gente passa, seja lá no primário, no fundamental, ou depois na Faculdade de Letras, quem, por acaso, fez esse percurso. Então, nesse momento, também, a propósito de você, que passou, né, citando os livros que estão vindo te dar esse reforço num momento de ruptura, então, eu quero citar exatamente isso. E também pegando o que você falou da CAPES, né? Que nós, professores... Brincadeira do artigo. Brincadeira. Mas nós, professores universitários, estamos sendo pressionados de uma forma desumana, né? Desalmada, numa produção sem... uma produção industrial de artigos que a gente não tem tempo para pensar, para refletir. Uma coisa mais antiga dos professores, de que podiam refletir sobre um tema um ano, dois anos, três anos, e, por fim, saía um livro denso, né? Né? Até... Mas, então, hoje, nessa coisa desesperada de escrever e também de se titular... Então, eu já estou fechando a minha carreira, já vou me aposentar, mas até alguns meses, alguns anos atrás, eu ainda estava em dúvida se fazia ou não o tal do pós-doutorado, porque hoje não basta a gente ser doutor, tem que ser o pós-doutor, porque senão a academia, né, não nos dá os créditos. E aí, um dia, eu acordei e pensei, nada, eu não quero mais pensar na obrigatoriedade da academia. Eu quero uma varanda, uma rede e a literatura universal, que eu vou, aquela que eu nunca, né, que eu nunca li, aqueles que eu quero reler. Então, estou me colocando como você nesse momento de reencontrar a literatura num momento importante da vida e que não vai só trazer felicidade, é claro, mas vai nos fazer olhar o mundo de uma maneira excitante e estimulante. Então, quero te parabenizar por esse momento agradabilíssimo que tive aqui ouvindo as suas escolhas literárias. E, claro, eu sei que você tem muitas outras e te convido a conversar sobre isso depois nos corredores lá da SAI. Com certeza. Eu lamento muitíssimo, porque eu tive que abandonar a disciplina da professora Conceição esse semestre. Eu estava matriculada, mas por um problema familiar, uma doença na família que eu estou tendo que acompanhar muito de perto, eu tive que abandonar a disciplina. E era meu desejo enorme conversar sobre isso. Eu sei que o Rogério aqui está precisando sair. Não, mas eu queria terminar, de certa forma, com uma frase muito interessante que eu ouvi de uma amiga, de uma tia minha, que deve ter lá quase os seus 90 anos, né? Quando ela adoeceu, ela não era muito de adoecer, aí ela ficou doente.
E aí ela virou para minha tia e falou assim: nossa, eu não posso morrer agora, não. Tem tanta coisa que eu ainda quero ler antes de morrer. Então, eu me identifico muito com ela. E é até por isso aqui que eu acho sensacional essa primeira imagem aqui do PowerPoint. Eu falo que é uma homenagem a essa ideia assim, da leitura eterna, né? Que é a morte lendo o livro da vida, né? Isso é uma, acho que é uma releitura, se não me engano, de um quadro do Varsalhos, mas é a morte lendo o livro da vida. Então, que ótimo, né? Até depois de morto, a gente continuar, né? E eu agradeço muito essa sua colocação. Eu quero muito continuar conversando esses temas, né? Eu falo assim, olha, eu aprendi muito, e aqui eu tenho que fazer esse agradecimento especial às minhas professoras universitárias que estão aqui, as três, Márcia Almada, que me apresentou os manuscritos iluminados, que me encantou, eu nunca tinha ouvido falar sobre isso, eu fui fazer a sua disciplina porque eu achei o nome bonito, afinal, esse negócio deve ser legal, né? Manuscritos iluminados, vou lá. E, assim, foi uma revelação para mim, né? A Conceição, a gente teve pouco contato por ter abandonado a disciplina, mas eu acho que a gente tem uma parceria grande aí para construir de boas conversas, né? A Terezinha, que está sempre me acompanhando também nos lançamentos, nos livros, e contribuindo com essas reflexões da literatura. Eu acho que voltar para a universidade, agora eu falo para você, que é professora universitária, qual é o seu nome? Sirlene. Voltar para a universidade foi a melhor escolha que eu fiz na minha vida, e de lá eu não saio nem morta. A UFMG vai me aguentar até o final. Eu posso ficar lá até 2019. Eu não formo antes de 2019, em hipótese nenhuma. E depois que eu formar, eu vou fazer um novo Enem e me matricular no que eu conseguir média, porque vaga na UFMG agora está difícil, né? Então, no que der média, eu vou matricular. E não vou fazer o mestrado justamente por isso, porque eu também não quero sofrimento. Obrigada, gente. Muito obrigada. Mais aplausos para a Soraya. Ok, Aldoval Guimarães, que quer fazer uma pergunta, alguém mais, Valério Fabres, eu só vou pedir perdão aos amigos, porque eu tenho um lourinho de 5 anos que eu tenho que buscar no colégio. Vai buscar o carro, me perdoem, isso é o mais importante. Me perdoem, a conversa continua, a prosa continua nessa casa que é aberta a todos, sob a liderança firme, serena e sábia da nossa presidente Elizabeth Renault, que encerrará a sessão. Mas, então, eu passo a palavra para o Durval e depois para o Valério e peço desculpas por ser necessário sair. Muito obrigado. Fiquei muito maravilhado com essa palestra, tão agradável. Eu não tenho nenhuma palestra para falar, eu queria apenas sugerir que se repitam, né? Assim como tivemos a sua brilhante apresentação, outras pessoas, como a professora e outros, deverão ter histórias boas para contar, e que eu gostaria que toda semana fosse possível ter um programa tão bom que a academia está nos oferecendo. Muito obrigado. Eu que agradeço a presença, imagina. Bem, eu também só vou fazer um registro. Primeiro, cumprimentar. É realmente fantástica, maravilhosa a sua palestra. Eu conheci seu texto, né, pelos seus livros, e agora, como a gente convive no mesmo site... Né, vamos fazer propaganda do Pasta Joia, gente. Pasta Joia é um Pasta site. Pasta Joia na internet. E eu já até disse para a Soraya, né, que eu não... Eu conheci a Soraya de uma brevíssima apresentação, assim, muito breve, eu nem certamente nem sei, foi aqui mesmo. Estava o Lauro Diniz, se eu não me engano. Foi na posse do Rogério. Nosso amigo, exatamente, na posse do Rogério. E eu só queria fazer um registro, primeiro o seguinte, né? Tem muita gente que escreve um livro, dois livros e tal, e já se apresenta como escritor. Né? Quem diz se o indivíduo é escritor ou não é leitor? Né? Então, eu, como leitor, eu quero dizer o seguinte, que a Soraya é escritora. O texto dela é simplesmente maravilhoso. É maravilhoso. É uma pessoa realmente que, no meu modo de ver, se destaca aí, tá certo? No,
o cenário que a gente tem dos escribas que estão na praça, tá certo? É, a outra coisa é o seguinte, que eu vinha para cá, certamente vários amigos estavam vindo e não chegaram pelo trânsito, né? Porque a cidade está realmente está encalacrada em vários pontos, né? Mas quanto depois eu direi isso para o Rogério, nosso amigo Rogério Tavares, que eu acho que o que falta muito em tudo é o encontro das pessoas. O que nós temos que recuperar, em primeiro lugar, é a narrativa. A narrativa está se perdendo, né? Se a gente for olhar de onde saíram os livros, saíram as obras, saíram dos encontros, né? Tem um livrinho do George Steiner, que é um grande intelectual, mora nos Estados Unidos, se eu não me engano, em inglês, chamado Ideia de Europa, que ele diz o seguinte, é nos encontros que surgem as coisas, está certo? E ele até cita os cafés da Europa, o que faz. A unidade europeia são os cafés da Europa, né? E o que, em boa parte, fez a própria música americana, mas certamente um pedaço da literatura também, foram os bares, né? Então, como a gente vive numa sociedade cada vez mais fragmentada, que as pessoas não se encontram, né? Acho que nós estamos perdendo a narrativa. Então, esse é o ponto. Outra questão que da importância da literatura no pensamento. Nós estamos perdendo o pensamento. E aí eu me lembro do filme da Hannah Arendt. O que humaniza, o que torna o indivíduo humano é o pensamento. E quando a gente lê o livro, tá certo? A gente lê o livro, na verdade, o livro nos lê, né? Tem uma série de artigos do Zé Castelo, que eu acho maravilhoso, que é Literatura na Poltrona, tá certo? Que é exatamente isso. É como na análise, o analisando é que se analisa, não é o analista, tá certo? Nós temos que recuperar o pensamento, porque ela fala de Adolf Eichmann, não era um homem mau, não era um tirano, não era um sujeito invejoso, não era nada. Ele simplesmente cumpria ordens. Ele não pensava sobre o que ele fazia. Portanto, como ele era, não tinha pensamento, é que ele era capaz de fazer aquilo. Porque para ele não interessava o que ia acontecer com as pessoas que estavam chegando no trem, para onde iam aqueles trens. O importante é que ele cumpriu uma ordem de fazer o trem ficar lotado e o trem partir naquela hora que estava marcada, tá certo? Então, essa coisa da falta de contato, que o próprio mundo digital possibilita muito isso, do contato real, tá certo? Olho a olho, né? Está fazendo com que essa narrativa se escoe, né? Pelo ralo da sociedade, né, que nós estamos vivendo, com todos os paradoxos, né, que sempre existiram na humanidade, potencializados por isso, tá certo? Mas, enfim, é só um registro, dizer, da importância, deixarei para o meu amigo Rogério a sugestão de possibilitar que essas rodas de conversa, tá certo? Até, de repente, em outros horários, sábado de manhã, Savassi é uma maravilha, tá certo? É algo que Belo Horizonte tem, em que há o encontro das pessoas, né, com algumas livrarias, etc. Acho que nós temos que explorar isso. Eu não sou mineiro, moro aqui há 20 anos, e cheguei em Minas para ficar 6 meses, meu amigo Durval, a gente trabalhava no Rio, na Gazeta Mercantil, e lá nos conhecemos. Né? Nós somos dessa filosofia do encontro, da narrativa, e etc. Tanto assim que a gente saiu do jornal, ia conversando, ele pegava a barca para Niterói, eu tinha que pegar o ônibus para ir para Tijuca, e aí eu ia caminhando até a barca, e chegava na barca, a gente atravessava a barca conversando, e depois, como o horário, ele voltava e ficava naquela coisa toda só para conversar, tá certo?
Então, e vim para cá e quero dizer que fiquei em Minas fascinado exatamente pela riqueza que Minas tem, tá certo? Em vários campos, na psicanálise, que eu tanto gosto, mas no jornalismo, né? E na literatura, que é uma coisa fenomenal, na música, né? Minas hoje é o maior polo de músicos, de instrumentistas do Brasil, né? Nas artes plásticas, enfim. Né? E essa Minas tem que aflorar. Acho que tem que ser trabalhado esse encontro e que a academia não seja essa coisa vetusta, né? E beletrista, que a gente também consiga trazer o mundo mais informal, encontros mais informais para cá, e com a Soraya, de repente, né, como âncora de tudo isso. Tá? Eu tenho que agradecer as suas palavras, Valério. Você é sempre muito elogioso comigo, eu fico sem saber nem como eu agradeço. Soraya, o Valério sempre explica melhor minhas convicções. Seu na verdade, sempre quando eu quero reforçar minhas convicções e o que eu penso, eu sempre procuro o Valério para ele me explicar melhor. Obrigado. Obrigada a você. Obrigada, gente. Mais alguém? Eu quero agradecer à professora Soraya. Infelizmente, perdi uma boa parte da sua palavra, porque eu fiquei presa ali resolvendo a opção de problema administrativo nessa academia, que não são poucos. Pois é. Então, o que eu pude apreciar aqui foi muito prazeroso. E eu quero dizer a você que o livro é importante porque ele contém a palavra. E a palavra, para mim, é um ser precioso. A palavra plena, que é sinal de vida, e não a palavra vazia, que é sinal de morte, como dizia Mallarmé. Então, eu acho que a palavra é um ser. É um ser que vira poema, que vira conto, que vira história. E o livro contém isso tudo. Ele contém história, ele contém humorismo, ele contém reflexões, ele contém filosofia. E tudo que existe neste mundo e que faz o nosso cerne de existência está dentro do livro. E as bibliotecas nunca podem desaparecer. A biblioteca de Alexandria foi destruída, mas ela hoje está funcionando. Eu fui a Brasília semana passada e visitei uma biblioteca pequena, mas que me foi muito agradável, a de Juscelino Subtchek. Ele tem um memorial esplendidamente instalado, organizado, guiado, e a biblioteca dele ocupa duas ou três salas com as obras que ele lia, literárias, com as obras políticas, com as obras de medicina e científicas. Então, foi uma coisa que foi muito agradável para mim conhecer esse ambiente que eu não conhecia. E quanto aos livros também para as crianças mal escolhidos, eu não sou a favor desses livros agora que só têm ilustrações. Eu acho que a ilustração, ela esconde atrás de uma flor, atrás de uma fada, atrás de um bichinho, que a palavra que deveria ser dita é escrita. Porque é a palavra que vai conduzir o menino pequeno até o hábito da leitura. E esse hábito de leitura é muito importante. Ontem eu assinei um convênio com uma associação de professores que vão instituir clubes de leituras nos colégios. Então, a academia parceira. A última sessão de encerramento vai ser aqui, com uma exposição, com várias ocorrências nessa última sessão que a academia está patrocinando. E eles vão instituir e fazer o trabalho todo nas escolas que estão aderidas a este movimento. Então, eu acho que a academia, ela também é parte do processo educacional, porque a educação provoca a vontade de ler, porque ler é um processo educativo, é um processo reflexivo. Estou me lembrando de Humberto Eco, naquele O Nome da Rosa, naquele mistério daqueles assassinatos, a coisa mais importante que existia era o livro de Aristóteles, aquele capítulo que falava sobre o humorismo, que era proibido, que ocasionou vários assassinatos. Infelizmente, a senhora não pôde acompanhar, presidente, por causa da reunião, mas é justamente esse exemplo que eu trouxe. A importância daquele livro
central ali. Inclusive, eu trouxe um slide com uma fala em que ele dizia todos aqueles assassinatos para salvar o litro. Falei, ele fala assim, não eliminas o riso eliminando o livro. Né? Aqui, ó, ele... Aí a própria existência do livro. Exatamente. Permanecendo pelos séculos. Exatamente. É? Eu concordo plenamente com as colocações da senhora com relação à literatura. Há uma pergunta lá, quid est veritas, que é a coisa mais importante que existe, que é a verdade. A verdade dói, a verdade influi no caráter da pessoa, mas ela é, não é mesmo? Então, agradeço demais a sua presença, agradeço a presença de todos. Está encerrada a sessão.